amigos, aqui quem fala é Gil do canal Encanador Chapado e eu tô aqui hoje para jogar com mais um time aleatório no PES 2020. Tá fudido. É isso aí, pessoal, vocês gostaram muito da série lá que eu escolho os times aleatórios aqui. E é isso aí, vamos lá, vamos fazer isso de novo. Achei bem legal também a série, é divertido. É uma parada que, sei lá, é diferente, né? A gente não fica mais naquela mesmice de My Club, todo mundo jogando chato. Aqui dá pra gente descobrir jogadores novos e tal, fazer outras coisas. Coisas que são muito divertidas aqui no PES. E é isso aí, vamos lá e vamos fazer essa aleatoriedade logo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinamarquesa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá aí, vamos enfrentar o Raniel 16-01, esse é o nosso adversário de hoje, e ele vai usar o grandíssimo time do Bayern de Munique. Você viu que ideia legal? Nunca tinha pensado nisso. Mas é isso aí, o nosso time vai ser esse aí. Eu já fiz essa série em jogos com as formações que vem, né? Eu mudo só os jogadores. E eu mudei aqui, cara, a única coisa que eu tive que colocar é ele, que é o único jogador que eu conheço desse time, que é o Lord Bednar. Bednar tá aqui, jogador que já passou por Arsenal, já passou por vários times lá da liga inglesa e agora ele está aqui no Copenhague. Ele sempre foi um grandíssimo maloqueiro da porra, meu. E é isso aí, vamos ver se até hoje em dia ele é assim ou se ele melhorou na vida. Vamos lá, é o jogo, é isso aí, tá valendo. Vamos ver se a gente consegue a vitória em cima do Bayern de Munique. E vamos lá, rola a bola, está valendo, a bola já está com ele. O nosso grande Lorde inglês, Bednar, na verdade é dinamarquês, mas a gente, né, ele jogou muito tempo na Inglaterra. E a bola vai pra ele, e a bola vai pra ele, e a bola vai... Tiraram, que eles sabem que é perigo, sabe que é perigo. Vambora, temos aqui de novo, minha teoria continua, tem um brasileiro chamado Zeca aqui nesse time. E olha lá, olha o Bednar fazendo passe, que isso, passou lá, e de novo, deram um coxiguruma nele ali, hein. Zeca, o brasileiro. Tá lá, brasileiro desse time. Eu falei, todos os times vocês vão ver que vai ter um brasileiro. Ele tá vindo com ela, ele é o camisa 10, hein? Camisa 10 e capitão. E ele deu passe pra ele, Bednar! Gola! Os dois grandes craques desse time já deixam sua marca. Que jogada de Zeca, o brasileiro. E depois, que finalização perfeita. Infiltragem dele, Bednar! É, porra! Rapaz, vá, ó, ó. Ah, rapaz, vá. Nicolas Bednar, se prepara quando você for enfrentar ele. Se prepara. Maloqueiro da porra, meu. Vocês vão ver aí, vocês vão ver, olha só. Mas lá vem o time, outro time é forte, é o Bayern de Munique. Tá vindo ele, Felipe Coutinho, bateu bem. Não deixe o Felipe Coutinho bater, pô. Ih, rapaz, agora o Zaga deu uma cagadinha. Mas o Lewandowski também deu uma cagadona. Vamos lá, Zeca na bola. Bom tapa aqui pro Fischer. Olha o Fischer, vai ver o Bednar lá. Vai ver o Bednar lá, o Bednar! Segura o Bednar, rapaz! Lá vem ele de novo, é o Zeca. Olha aqui, puxou. Que isso, Zeca? Não pode perder essa bola aí, não. Ah, mas ele perdeu pra tentar recuperar aqui no meio. Pra conseguir recuperar aqui no meio. Olha isso. É, eu falei, os brasileiros. Os caras são foda, mano. É nóis. De novo aqui, o atacante que eu não sei o nome. Botou pra ele, Nicolas Bednar! Na trave, ele vai pegar a sombra. Não deu! Meu Deus! Meu Deus, ele está... Mas ele está on fire. Ele vai conseguir... Ele vai deixar essa zaga do Bayern de cabelo em pé. Maloqueiro da porra, meu. Lewandowski. Só o Bender. Tem o Bender do outro lado. Não tenta. Você é bom, mas não dá, não dá. Vamos lá. Tá lá, Fischer, Vera Fischer. Vera Fischer tocou bem ali pra ele. Bednar, passou bem o Bednar, quase caiu. Olha a finalização de novo na trave, meu amigo. Meu amigo, o azar está imperando na vida de Bednar. Mas olha lá, pode ser outra chance, hein. Pode ser outra chance. Fez bem ali, agora vai dar assistência, será? Não. Que isso, pegou ele. Puta merda, é que o goleirão é o Neuer, né. Aí também dá pra entender, mas o Bednar, maloqueiro da porra, meu. Mas vamos lá, outro jogador de peso aqui com nome bem forte no nosso time, né. Já foi aí a atriz da Globo por muitos anos, Vera Fischer, está aqui. Agora ela decidiu jogar futebol para ver como ela é polivalente, né, cara? Ela vale em todas as frontes, é realmente uma senhora de respeito. Claro que não! E olha lá, lá vem o adversário, fecha ali. Rapaz, que batidaça.
Mas tá aí, encerra-se o primeiro tempo, o jogo tá disputado, mas quem tá fazendo a diferença é ele, Nicolas Bender, né? Afinal de contas, ele é o melhor atacante dessa partida, né? Claro que sim! Vamos lá, segundo tempo aí, talvez o Lewandowski fique aí com raiva, né? Porque o Lewandowski tá chegando, né? Não é um cara consagrado, já que nem foi Nicolas Bender, então talvez ele tente ali roubar um pouco do brilho do Bender. É, pode ver, ele tá, ele vai querer, mas, né, o Bender tá jogando aí. Vamos lá, ó a tabela, ó o Bender, botou bem ali pra ele, pro Endoye, vai dar assistência agora, Bender! Não, porque o Neuer tá também, pelo amor de Deus, Neuer. Vamos lá, boa roubada de bola aqui, Endoye, pro Bender, Bender já tocou pro Endoye, porque ele vai abrir pra receber. Olha o Bender abrindo bem, ó o Bender abrindo bem, o cara tá marcando quem? Tá marcando o Bender! Rei dos carrinhos! Marcou bem, marcou bem, parabéns. Zeca com a bola aqui, pode criar muita coisa. Bom toque ali pra ele, Bentner. Olha a bola lá pro NGE. Ô Bentner! Ai, rapaz! Rapaz, por pouquíssimo! Como é injusto, meu! Ó o Bentner. Ele vem recuperar a bola no meio-campo. O cara, além de ser craque, ainda é humilde, cara. É incrível jogar com um jogador desse tipo, mano. Vamos lá. Olha que bola recebida aqui pro Bentner. Bateu! Não. Aí ele pegou de canhota, a canhota dele não tá tão boa, ele teve ali uma distensão ali no meio do jogo, tá com a perna meio puxando ali, é, né, mas ele tá bem. Olha lá, Falco recuperou, bola pra ele, Bender, ele tá muito cansado, mas ele vai lá e ele não desiste, ele tá puxando bem aqui, ele vai dar a porradona, bateram nele, juiz! Ih, rapaz, e olha lá, até os caras do bar estão dando uma bola de graça pro Bender. Olha ele aqui, ele sabe que ele tá cansado, mas ele achou bem ali o NGE, e daí o NGE, aí não girou bem, hein. Era Fischer, boa bola aqui. Ó o Bender, que isso, que trabalho de corpo foi esse. Vambora, Bender, antes de você ser substituído, deixa a sua assistência também. Olha lá! Que isso, joga muito esse Bender, que jogador incrível. Ele tava morto. Completamente sem resistência e ainda deu essa corrida gigante, deu drible, fez tudo para deixar o companheiro fazer o gol. Ele é humilde, ele joga, é incrível! E olha lá, ele ainda não saiu, ele tá cansado, ele tá demonstrando sinais de cansaço, mas ele ainda não saiu. O juiz ainda não permitiu a substituição. E olha lá, será que vai vir mais uma jogada dele? A bola foi um pouco para trás ali, mas olha lá, ele segura a bola aqui. Olha lá, ele faz um jogo de corpo. Ele ganha, sem nenhum fôlego. O cara ganha, ele vai puxar pra lá. Olha isso. Ah, rapaz, e ele consegue ainda mais uma interceptação. E o Endoye, ele deu uma mongada, mas olha lá, mais uma bola boa. Toca pra ele fazer o último gol. Ah! Ele não saiu. Ele foi persistente, ele ficou e ele fez... Mais um gol! Bender é o nome dele! Espetacular! Joga muito! Não vai dar, rapaz! Não vai dar essa porra, rapaz! Sai de casa comigo pra caralho, porra! Tá lá, juiz! Pode apitar e levantar o braço, porque aqui é Bender! 2 gols e 1 assistência, sendo assistência de uma jogada incrível! Driblou um, passou correndo! Que jogador espetacular! Que isso, hein, cara? Tô falando, nós descobrimos. Da outra vez a gente descobriu um jogador novo. Dessa vez a gente pegou um clássico e mostramos por que o nome dele é conhecido mundialmente. É isso que você vê aqui nesse canal, mano. Só coisa de gênio. Maloqueiro da porra, meu. Vocês vão ver, olha só. Mas tá aí, galera. Por hoje a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixem aí nos comentários sugestões de aí de como eu posso fazer pra melhorar aqui o sistema de sorteio aí. Eu ainda não consegui, vocês deram, mas as sugestões que vocês deram, infelizmente, não dão tão certo assim. Então, vamos lá, continuem dando aí pra ver se a gente consegue criar um sistema novo de sorteio. Porque esse aqui, sei lá, é meio estranho. Mas no mais é isso aí. Viram aí, Nicolas Bender, né, cara? Se você não conhecia o Bender, coitado de você, você deve procurar no Google aí, no YouTube, que você vai ver as jogadas incríveis desse jogador maravilhoso. E vocês viram já aqui no vídeo de hoje que o cara é foda, né? Mas é isso aí, por hoje eu vou ficando por aqui. Por favor, não esqueça de deixar aquele monte de joinha pra ajudar na divulgação. Não esqueça também de se inscrever no canal, clicar no sininho e não perder nenhum conteúdo que eu posto aqui no canal. E também, se você puder, se tornar membro do canal pra me ajudar a não falir aqui no YouTube, beleza? Então é isso aí, se inscreva no canal da Joinville Games. Um abraço pra todo mundo e até mais!
maloqueiro da porra, meu.